Dessa vez eu te peguei, seu safado. Levanta o braço aí e fecha essa boca, senão eu te enfio esse couro inteirinho na boca aí. Cachorro! Não chega que eu te queimo, hein? Não chega. E quem é que você estava atirando? Já matei quatro, doutor. Matou quatro o quê? Quatro bandidos sem vergonha, tá bom? Foi? Foi. E o chefe? O chefe está preso. Ah, muito bem. Onde é que está? Ajuda eu aí levantar o cupim para arriba, vai. Levantar o cupim? É. Mas foi isso aí, doutor. Tá aqui ele. Ah, sem vergonha. Muito bem. Joaquim Cabrito, você é um herói. Se precisar do meu serviço na polícia, é só chamar e leva essa porra. Obrigado. Bora. Vontade de pegar fogo, meu Deus do céu.